Pequenos agricultores são a espinha dorsal do nosso sistema alimentar. Mas hoje, eles enfrentam uma tempestade de desafios sem precedentes. O clima imprevisível está tornando mais difícil o planejamento, com secas e inundações ameaçando as colheitas e os meios de subsistência. Ao mesmo tempo, o aumento do custo de fertilizantes e sementes aperta ainda mais as margens já estreitas, forçando escolhas difíceis entre investir nas colheitas ou correr o risco de dificuldade financeira. Sob seus pés, a saúde do solo está se deteriorando, tornando ainda mais difícil cultivar colheitas resilientes. Muitos agricultores também não possuem direitos fundiários seguros, o que desencoraja melhorias a longo prazo. E à medida que a população agrícola envelhece, menos jovens estão entrando no campo. Apesar desses obstáculos, os pequenos agricultores continuam a se adaptar, demonstrando resiliência e ingenuidade diante da incerteza.